conhecem? Nunca ouviram falar? Ah, não acredito. Método revolucionário de Divaneide da Silva, a empregada que virou patroa. Maravilhoso, são 12 volumes. Até agora só tive grana pra comprar dois. Mas já andei fazendo meus cálculos. Se eu conseguir descolar um aumento de 50 pau por mês, em 6 meses eu compro a coleção toda. E como é que você vai conseguir esse aumento? Aqui, meu amor, página 51, golpe 38. Patrão enlouquecida. Tá aí, Zete? Presta atenção nisso aqui, que esse golpe vai te tirar do sufoco. Aplica-se este golpe quando a patroa está de saída e muito atrasada. Esse é o momento em que ela, toda atrapalhada, não acha as chaves, as bolsas, os óculos. Então a gente aplica um toque de delicadeza, uma pitada de gentileza, um bombonzinho e pede o aumento. Ai, que enrosco! Tem enrosco nenhum, ó, Clarice. Agora, se a sua patroa é dessas organizadas e não se atrasa nunca, a sua... Aí não peça aumento, peça logo as contas. Pronto, agora a coisa tá mais enrolada. Que enrolada o quê, menina? Eu já entendi tudinho. Tu é que é meio curta das ideias. Aí, enrolou de vez agora. Então peraí que eu vou ler de novo. Não tem que ler de novo nada. Isso aqui é toalha que tá tudo enroscada. Ai, vai rasgar. Não faz comigo. Vai rasgar. Pelo amor de Deus. Ah, meu pai. Tragédia, gente. Catástrofe. Ah, meu Deus, Dona Inês me mata. Grande coisa. É só uma toalha, gente. Não, não é só uma toalha, não. Isso aqui não é qualquer toalha, gente. Isso aqui é a toalha. Rasgou. Ai, o agosto. Não, Zete, pelo amor de Deus. Chorar agora, não. Isso aqui é grave. Isso aqui é a toalha do banquete de casamento da Dona Inês com o doutor Eduardo, gente. Ela quer usar hoje, no jantar de comemoração dos 15 anos do casamento deles. Não comenta nada com ninguém, pelo amor de Deus, isso é um segredo, por isso eu não tô aqui, eu tô de folga. A Dona Inês não tá em casa, tá no sítio, o doutor Eduardo, que tá em Brasília, não tá sabendo de nada. Tem todo um esquema pra não estragar a surpresa, pelo amor de Deus. Poxa, deixa de besteira, menina. A Zefinha tá uns pontos aí, a mulher não vai nem perceber. Ai, gente, eu não tô preocupada que a Dona Inês brigue comigo, nem me xingue, não. É que eu queria tanto que esse jantar deles fosse lindo. Eles têm um casamento tão lindo, até gosto de ver. Se amam mesmo. Gente, 15 anos, ainda continua apaixonado. Doutor Eduardo, ah, doutor então... Eduardo, minha filha, ali eu pegava... Oh, não tem a menor chance. Eu tô brincando. Trata a Dona Inês assim, ó, doutor Eduardo. Nossa, quem me dera. Lindo, carinhoso, amoroso, fiel. Me lembra até Nildomar. Ih, Nildomar, da portaria. É, o quê? Nildomar, essa senhora, um homem lindo, atencioso, fala bonito... Ai, aquele homem me deixa louca. Quando eu chego, vejo ele ali na portaria, minhas pernas chegam a ficar bambas, assim, dá uma moleza nas pernas. Ô, homem, ô, meu... Ih, falando o diabo. Ô, Zefinha, Dona Vera mandou um dizer pra não esquecer de comprar o cigarro dela na hora que eu subir. Já ouvi, Nildomar, já ouvi. Ai, que chato esse cara. Até esqueci de contar uma coisa pra vocês. Gente, meu patrão pediu a separação. Foi. A patroa tá louca. Já acabou todos os rolos de papel higiênico da casa. Ô, gente. Tanto chorar, né, coitado? É, mas vocês acreditam que o doutor Cláudio teve a coragem de dizer na cara dela que tá apaixonado por outra? É por isso que eu parei de homem. Homem é tudo igual. Tem homem que é diferente, Gorete. Tem homem que é diferente. Que isso? Dá licença. Que isso, Olivia? Eu, hein? Vai chorar, menina. Mas não é você ali? Sou eu. Olha, lá sou eu. Dançando no Congresso. Você dançou no Congresso Nacional? Não, no Nacional não, no Mundial. Foi o Congresso Mundial de Danças Orientais. Ah, obrigado. Foi incrível, viu? Vieram especialistas do mundo todinho. Ah, olha lá. Você é especialista na dança do ventre. É, a dança do ventre foi a maneira que eu descobri pra me sustentar e pagar meus estudos de balé clássico, que é a minha paixão. Bom, se um dia você precisar... Opa! Salete Bueno. Prazer, Eduardo Palhares. Prazer. Olímpia, é você?
Chegando. E a toalha? É, a Zefinha foi dar uns pontos. Zefinha foi dar ponto onde? Na perna. Olímpia, eu te perguntei da toalha, você me fala da Zefinha. Ah, a senhora falou toalha? Entendi, Zefinha. Coitada, teve que costurar. Ela se cortou, foi? Rasgou, dona Inês, um tanto assim. Ai, coitada. E a toalha? A toalha? Chá comigo. Não, não, não atende. A senhora quer fazer o favor de deixar eu fazer minhas funções? Olímpia, você tá de folga e eu não estou em casa, esqueceu? E se for o Eduardo? Não, não é doutor Eduardo. E se for? Claro que não é, o doutor Eduardo tá na cara que não é. Como é que você sabe? Ah, dona Inês, a senhora me desculpe, né? Mas o doutor Eduardo sabe que não tem ninguém em casa. Pra que queria ligar pra cá? Só pra congestionar as linhas? É verdade. Atende, então, atende. Não, bobeou, desligou. Olha aqui. É você, não é? É, sou eu. Eu estava no congresso de cardiologia. Bacana. Olha, espero que você não precise, mas se precisar, por favor. Senhores passageiros, permaneçam sentados com seus cintos de segurança afivelados, pois entraremos em uma zona de turbulência. E o seu congresso, foi bom? Foi bom, foi bom. Só teve uma coisa chata, não é? Um incidente com um dos nossos palestrantes. E que houve? Morreu. Um infarto fulminante. Diante de uma plateia lotada de cardiologistas. Nossa, chato, né? Ai. Não, o celular não. Vai com o doutor Eduardo. Olívia, o celular é um telefone móvel. Se ele ligar, ele não vai saber onde eu estou, entendeu? Ah, meu Deus, a Lígia! O que é que tem a dona Lígia? Esse projeto tá me deixando louca. Eu marquei com ela na joalheria e esqueci completamente. Deve ser ela. Me dá. Ó. Oh. Olímpia, me dá esse celular. Tem certeza? Dá. Lígia? Inês, querida? Eu tô há horas esperando. O que que houve? Ah, sei. Ih, tá toda atrapalhada. Nem saiu de casa ainda. Daqui a meia hora não dá, né, Inês? A loja fecha. Bobagem. Eu mando meu vendedor à casa dela. Ótimo, maravilha. Inês, tá tudo resolvido. Fica tranquila. Depois te conto. Beijo. Amei isso, eu quero. Rico, obrigada. Você tá me fazendo um favorzão. Imagina. E aí? Recebeu meu cartão pelo aniversário da loja? Nossa, maravilhoso. Amei. Personalizada, escrita à mão, de próprio punho. Maravilhosa tua cara, né? É a única coisa que nos resta nessa vida, um pouco de elegância. E aí, Pedrão? O cara tá pronto, né? Doutor, essa lataria me deu um trabalho, pensando que a gente dá jeito em tudo, né? Só não dá jeito em chifre de corno. Mas, ó, só dá uma olhadinha ali, ó. Tá novinho, ó. Mais novinha do que peito de silicone. Vem cá, o senhor gosta? Não, porque, doutor, eu sou um cara de ideia fixa, Dedô. Eu tô falando de peito de silicone mesmo, tá? Aquele peitão gostoso, porque eu, particularmente, doutor, eu adoro peito. É. Todo tipo de peito. Peito, pra mim, é igual pneu. Se o cara não puder trocar, pelo menos o cara tem que recalchutar. Tá, quanto foi aí? Ah, eu vou pegar a notinha pro senhor. Dá a notinha. Honra, meu, tudo isso? Ah, o prejuízo foi grande, né, doutor? Sim. É o seguinte, eu vou passar o cartão, vou incluir tua gorjeta aqui, tá bom? Ah, doutor, não faz isso comigo não, doutor, pelo amor de Deus. Se você incluir a minha gorjeta no cartão, eu não vou nem ver a cor do dinheiro. Tá bom, Pedro, mas vou ter que passar no banco, sacar o dinheiro, daí trazer pra você, tá bom? Tá, tranquilo, tranquilo. Beleza, tá ok. Ah, mas vem cá, doutor. Pô. Isso aqui é do senhor? É, senhor, mas tá me estranhando, o cara é da minha mulher, né? Ah, tá tudo bem, né? Do jeito que as coisas estão hoje. Lígia, mais um ano juntos, rico. Ah, doutor, não fica assim não, doutor. Essas paradas acontecem. Ó, o segredo é o senhor não ser manso. O senhor não pode dar mole. Porque se o senhor continuar dando mole, o cara vai continuar esquentando o chinelo do senhor. Abre o olho do senhor, hein? Ô, menor. Meu Domar. Olímpia! Ah,
Nedomar, agora eu não posso, Nedomar. Minha patroa tá em casa, viu? Olímpia, eu tô aqui pro senhor Cláudio mandou dizer pra tua patroa que ele tá na sala de reunião e quer falar com ela. Tá bom, depois eu falo pra ela. Você não quer aproveitar quando ela estiver lá e vir aqui não, Nedomar? Ligar do banheiro tá um perigo. Eu não posso abandonar a portaria não, Olímpia. Dá licença. Dá licença, dá licença. Tá te pego, Nedomar. Sem fazer amor contigo, parece um castigo esta solidão. Dona Inês! Dona Inês! Nildomar disse que o síndico tá chamando a senhora urgente lá na sala de reunião. Ai, incrível. Eles não me dão sossego. Olha, é maldita a hora que eu aceitei fazer a decoração do saguão desse prédio. Vai, me ajuda aí, Olímpia. Bota isso aqui dentro. Cadê a amostra dos tapetes? Aqui. E o mostruário de tintas? Aqui. Mais o canudo, faz favor. Aqui. Deixa que eu pego esse aqui do piso. O que você tá pretendendo com essa eficiência toda? Um aumento. Sabia. Quanto dessa vez? 70. 60. 50 e não se fala mais nisso. E aqui um bombonzinho pra adoçar a boquinha da minha patroinha e ela não ficar nervosa. Tá bom, 50, mas só a partir do mês que vem. Obrigada, tá? Dona Inês, obrigada. Obrigada. Tchau. Funcionou. Divaneide da Silva, tu é demais. Truta! Aqui não, Vera, por favor. Aqui não aonde então, Cláudio? Desde cedo que você está fugindo de mim. Eu não fugi. Quem é ela? Calma. Quem é ela? Olha o Nildomar. Dane-se o Nildomar, quem é ela? Fala baixo. Cláudio, olhe nos meus olhos e tenha coragem de me dizer quem é sua amante. Olha a cena. Dane-se. Olha o escândalo. Celeste. Olha o Nildomar. Que se exploda o Nildomar. Há 2 meses que você me trata como se eu fosse um Tupperware. Eu quero saber o que está acontecendo. Eu já te disse. Onde é que você conheceu essa mulher? Botucatu. Botucatu? Mas há mais de 10 anos que você não vai a Botucatu. Você tem ido a Botucatu? Você se encontra com esta mulher em Botucatu? Mas a que horas você vai a Botucatu? Eu não vou a Botucatu. Botucatu foi onde eu a vi pela primeira vez. Eu tinha 15 anos, foi amor à primeira vista. Há 2 meses atrás, essa mulher reapareceu na minha frente. Como por encanto, ela não me reconheceu, ela não sabe de nada. Mas eu preciso tentar, Vera. Tentar conquistar a minha paixão de Botucatu. No meu lugar, você faria o quê? Só pra rimar com Botucatu? Eu mandaria você tomar... Dá licença. Eu tô interrompendo alguma coisa? Eu posso voltar mais tarde. Não, não, não. Nós já terminamos. De vez. Oi, Inês. Prazer em te ver. Prazer. Fica à vontade. Obrigada. Com licença. Eu acho melhor nós conversarmos lá fora, né? Meu Deus, Dona Inês falou tanto. Capricha na tuta. Ai, meu Deus do céu. Achei Chiro, Chiroco e Filhos, peixaria. Ah, doutor Eduardo. Que susto o senhor me deu. O que o senhor tá fazendo aqui? Eu que pergunto. O que você tá fazendo aqui? A dona Inês não te deu uns dias de folga? Deu. É. Tô aproveitando minha folga, né, doutor Eduardo? Fazer uma faxina na cozinha, tirar uns encardidos. Ah, muito bem. É. Gostei. Peraí, onde o senhor pensa que o senhor vai? Ué, eu vou levar a roupa suja pra área de serviço? Não, que é isso? Então o senhor deixa que eu faço isso? Isso é uma das minhas funções, que é isso? Aliás, o senhor não entra na cozinha em hipóteses alguma. Como? Piso molhado. O senhor pode terminar acidentado. Gostou? Gostei muito. Eu acho que eu vou dar uma passadinha no clube, já que eu cheguei cedo e a Inês tá... Tá no sítio! Que isso, tá maluca? Não precisa gritar, eu sei que a Inês tá no sítio, ora.
Bom, dá licença. Tá bom, vai. Graças a Deus. Vai pro clube. Maravilha, muito bom, ótimo. Ai, meu Deus do céu. Esse doutor Eduardo descobre que a dona Inês tá lá embaixo. Olha, eu nem tive tempo de terminar direito, porque afinal foram tantas modificações, não é? De modo que eu acho melhor você apresentar esse projeto, assim, do jeito que tá, na reunião. Inês, na verdade, não foi por isso que eu te chamei. Não? Inês, você conseguiria viver com uma pessoa sabendo que ama outra? Como assim? Inês, eu estou perdidamente apaixonado por outra mulher. Inês, eu estou apaixonado por você. Como é que é? Eu estou largando a minha mulher por sua causa. Por minha causa? Eu precisava te dizer isso. Que maluquice é essa, Cláudio? Eu nem te conheço direito. Isso não é maluquice. Eu te amo, Inês. Olha, eu acho melhor eu ir embora, sabe? Oh, dona Horávia, tudo bom? Como vai? Eu não mereço isso. Cheiro, oi, sabe aquela astuta que você me mandou? Torrou. Eu preciso que você me entregue mais. Acabou? Mas como que acabou? Ah, não, Chiro, não faz isso comigo, não. Pelo amor de Deus, você precisa me entregar mais truta. Tá? Tá, mas pelo menos tenta, né? Dona Olímpia! Tá, tá, mas se você conseguir, quanto é que vai custar? 50 pau? Outro tá metendo a faca, hein, Chiro? Tá bom, fazer o quê? Manda. Tá bom, manda. Como é que eu vou descolar essa grana, meu pai? Dona Olímpia! Oi, pois não? Pois não, doutor Eduardo? Onde é que tá meu coração? A senhora parece que faz disso um hobby. Porque pelo menos uma vez por mês a senhora esquece de colocar o meu calção na bolsa. E sempre vem com a mesma desculpa. Esqueci de passar o seu calção. Qual vai ser dessa vez, dona Olímpia? Esqueci de passar o seu calção. É que não secou. Como não secou? Há 12 dias que eu estou em Brasília e não secou. Foi o tempo, doutor Eduardo. Só acredita que tem 12 dias que choveu sem parar? Não. Não o quê? Eu não acredito. A senhora vem sempre com a mesma desculpa. Foi o tempo. Se o senhor não crê em mim, né, que eu posso fazer? Eu já entendi. Eu vou secar no ferro. A senhora vai secar, assoprar, abanar, enfiar no forno, fazer qualquer coisa. Mas eu quero o meu calção e vou esperar no escritório. Onde é que está a minha correspondência? Aqui. Ué, mas tudo isso? Foi o tempo, né? 12 dias em Brasília, só quer o quê? Não, só pode deixar. Deixa comigo, eu levo. Imagina, doutor, o senhor que é muito gentil. Ai, posso continuar contando com o senhor? Para recolher as cartas. Não, para arrumar empregos. E no terceiro emprego que a senhora me pede esse mês, o que está acontecendo? Trocou de namorado de novo? Tô querendo trocar. A senhora troca de namorado como quem troca de roupa, por favor. O senhor pensa que é fácil achar outra metade da laranja? Não é não, doutor. O senhor e a dona Inês tiveram muita sorte, mas eu não perco minhas esperanças. Tô azarando o Nildomar. Ai, Nildomar, o homem da minha vida. O porteiro, mas ele tá muito bem empregado aqui no prédio, olha. Não, é pra Zete, pra prima dele. Ela foi despedida, doutor. Tá num desespero de dar dó. Se o senhor arranja um emprego pra ela, a gente ajuda a coitada. E eu ganho ponto com o Nildomar. O senhor não acha? Agora continua trocando namorado com essa velocidade, vou ter que abrir uma agência de emprego. Não, doutor. Nildomar é pra sempre. Dá uma ajudinha aí, vai. Deixa eu ver. Acho que tem um colega que comentou alguma coisa sobre selecionar umas faxineiras pra uma clínica nova dele lá em Brasília. Ele comentou comigo. Ele até me deu alguma referência. Ah, boa, doutor. Obrigada, viu? Aqui, ó. Isso é muito bom pra mim. Vai passar meu calção, faça favor. O nome do seu colega é Salete Bueno? Não é esse. Não, aqui. É esse aqui. Referência. Ah, tá bom. Muito obrigada, tá, doutor? Mas quem que é a Salete Bueno? É uma namorada. Sua? É claro. Só a senhora pode ter namorado? Não, eu também posso. E a Salete é linda. A senhora precisa ver. Ela faz uma dança do ventre maravilhosa. Ela se enrola assim num tapete. Depois vai desenrolando e vai dançando.
é sensual, linda, maravilhosa, dona Olímpia. Ela faz isso pro senhor? O quê? Faz sempre. Vá passar meu calção, dona Olímpia. Doutor Eduardo. Ah, doutor Eduardo, nunca que eu podia imaginar. O senhor tem uma namorada? Uma? Eu tenho um quilômetro delas. Um quilômetro de namorada? A dona Inês sabe disso? Não, claro que não. Eu escondo. Só a senhora que está sabendo, dona Olímpia. Agora vai e fecha a porta, por favor. Será que é um quilômetro com elas de pé ou com elas deitadas? Que decepção. Nossa, agora a Gorete que tem razão, viu? Homem, é tudo igual. Mas essa coluna não é grega. Como é que não é grega, dona Orávia? É etrusca. De arte eu entendo, principalmente de arte grega. Essa coluna é etrusca. Mas, dona Orávia... Você... Absolutamente. Eu não vou permitir que você coloque uma peça etrusca no meu saguão. Eu tenho desenhos belíssimos de colunas gregas. Eu vou trazer pra vocês, viu? Eu não me demoro. Fiquem aí. Etrusca, etrusca é ela. Foi bom ela ter nos deixado a sós. Eu tenho tanto pra te dizer. Faz 2 meses que eu estou tomando coragem. 2 meses? Desde que vocês mudaram pro prédio, eu te reencontrei, Inês. Botucatu. 20 anos atrás. Uma festa no Botucatu Clube. Nós quase nos beijamos. Não acredito. Lembrou? Claudinho, magrela. Óculos fundo de garrafa, nariz torto. Melhorei muito, né? Há 2 meses eu te sigo. Há 2 meses eu sou tua sombra, teu fantasma. Te vigio, te namoro de longe. As flores, os bombons de cereja. O gatinho. Ai, meu Deus, o gatinho. Como é que você teve coragem de mandar um gato pra minha casa? O Eduardo detesta gatos. Foi pra ele que eu mandei. Você tá louco? Sou uma mulher casada. Eu amo meu marido. E ele? Ele o quê? Te ama. Claro que ama. Nós estamos completando 15 anos de casado. Hoje. Fala baixo. Quantas vezes ele te mandou flores? Muitas. E bombons? Várias. E gatos? Vai ver se eu estou na esquina. Você está aqui. Eu te amo, Inês. Você está passando dos limites. Muitas vezes, o homem que manda flores, bombons e diz que ama a mulher é exatamente aquele que faz tudo isso para fazê-la acreditar que ele a ama. Coloquei uma dúvida na sua cabeça, não é? Aqui, ó. Olha só que lindo. Tá vendo aqui? Agora vocês podem se sentar, que eu vou dar pra vocês uma aula de Grécia. Ah, que olha. Bom, o arroz está encaminhado. E agora? Faz favor. Oi, Olímpia. Tudo bom? A Inês tá aí? Ela desceu, mas não fique nervosa, não. De nervosa nessa casa hoje basta eu. Ela desceu e já sobe. Nervosa por quê, Olímpia? Será que a senhora teria, assim, algum dinheiro pra me emprestar? Outra prestação. Não, a truta torrou. Como é que é, Olímpia? A truta do jantar torrou. Tive que encomendar de novo. Ai, meu Deus. Esqueci no carro. O dinheiro eu pego pra senhora. Não, Olímpia. Sobremesa, mousse de frutas vermelhas. Tem que botar na geladeira antes que derreta. Pega pra mim, tá no porta-mala. Tá. A senhora estacionou o carro onde, hein? Na vaga de visitas, na garagem. Olha aqui, o dinheiro a senhora vai dar ou não vai dar? R$50. Eu prometo pra senhora que quando eu receber, eu pago pra senhora. Você gosta muito dos seus patrões, né, Olímpia? Doutor Eduardo, então me dá até calafrio. Eu fico muito feliz pela Inês. Porque achar uma boa empregada hoje em dia, meu amor, tá dificílimo. Por causa de que a senhora não tá satisfeita com a sua? A minha? Foi embora na folga e não apareceu até hoje. Você conhece alguém? A Zete. Eu tinha até pedido aí pro doutor Eduardo, né? Ué, por que ela quer trabalhar no hospital? Não, mas é que o doutor Eduardo tem, assim, uma porção de namorada, né? Namoradas? Tem uma até que faz dança do ventre pra ele. O Eduardo tem uma namorada que faz dança do ventre? Falta uma. Quem falou? Você. Ah, não falei não, senhora. Como não falou? Acabou de falar. Imagina como é que eu ia falar uma coisa que ele disse que é segredo. Quê? Eu vou pegar a mousse antes que ela desande. Cuidado com o carro que é do Cristiano.
o Eduardo. Namoradas. Alô? Alô, Eduardo? Pois é, rapaz, voltei mais cedo. Deu uma zica por lá. Depois te conto. Eu liguei aí pra ver se a Olímpia sabia me dizer a que horas você ia chegar. O teu celular só dá a caixa postal, cara. Claro, desliguei no avião, né, Cristiano? Tô falando. É, cadê meu celular, rapaz? Ih, rapaz, perdi meu celular, você acredita? Deve ter caído no avião, no aeroporto. Aí é que eu preciso falar com você, assunto sério. Você conhece uma loja de armas? Armas? É que eu vou encontrar minha mulher e preciso de dois advogados, um policial e um médico legista. Bom, um médico você já tem. Não brinca, não brinca, cara. Não sai daí que eu já tô chegando. Ok. Passei aqui só pra te contar, Nildinho. Olímpia, se vai contar, conta logo, por favor, que Dona Horávia não gosta que eu fique conversando em serviço. E por favor, não me chama de Nildinho, que eu não gosto. Se quer me chama pelo meu nome, tá? E o meu nome é Nilton Mar. Acho lindo esse nome. Desembucha, Olímpia. Consegui um emprego pra tua prima Zete. É, bom pra ela, né? Senhor Odomar, quantas vezes eu falei pro senhor? E a senhora? Não tem nada pra fazer, não é? Ah, mousse de fruta vermelha. Tá. Dona, eu garanto a senhora que não vai acontecer de novo. Me desculpa. Não vai acontecer de novo, viu? Depois a gente conversa, Nil. No meu saguão, não. Não. Não, entendeu? Não. Então, prova que você esqueceu daquele beijo. Que beijo? Tá maluco? Que eu nunca te dei beijo nenhum. Então me dá um agora. Olha, me solta que você tá me machucando. Me solta, senão eu vou gritar. Vixe, Dona Inês, tá perigo. Me beija e diz que nunca me esqueceu. Larga minha patroa já, ou eu chamo o síndico. O síndico é ele, Olímpia. Então chama a polícia. Não, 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 não faz escândalo, tá? Eu vou te explicar. É que o Cláudio, o síndico, ele... Olha, esquece, tá? Você não viu nada, não ouviu nada, não sabe de nada. Deixa que eu resolvo. Pode deixar, Dona Inês. Desculpa, eu sei que eu agi mal. Eu prometo que eu não vou te tocar. Podemos ao menos conversar. Não se aproxime. Fique tranquila, eu não vou me aproximar. Podemos ter uma conversa civilizada. Me dá uma chance. Para com isso, Cláudio. Você tá descontrolado. Você tá completamente descontrolado. Você é um idiota. Olha só o que você fez. Eu vou te ajudar. Não, não. Não, pega os desenhos. Eu vou pegar uma toalha. Pega os desenhos. Eu vou pegar os desenhos, então. Olímpia, que loucura é essa? Não vi nada, não ouvi nada. Entendeu, Nildomar? Mas eu ouvi, me dá uma mãozinha aqui na garagem. Nildomar, vem. Eita honra! Nildomar, como é que você me dá uma dessa, Nildomar? Como é que você quebra a chave dentro do buraco? Dona Lígia vem me matar. Dona Lígia! Olímpia, finalmente! Dona Lígia, pelo amor de Deus, a culpa foi minha. Eu juro por Deus, a culpa foi minha. A sua chave, ela entrou e não jurou. Aí, ela encrencou lá no buraco. Aí não saiu. Quebrou. Ai, meu Deus, o Cristiano me mata. Mas que chave você usou, criatura? A chave do carro é essa aqui. Eu vou lá ver isso. Homem, não passa pela piscina, que a água tá contaminada. Ah, eu tô esperando um rapaz. Um rapaz? Assim que ele chegar, você manda ele entrar, sentar e esperar. O Cristiano não pode saber do problema com o carro, hein? Aliás, é melhor ele nem saber que eu estive aqui. Pra todos os efeitos, você não me viu hoje. Não, não vi a senhora. Eu não vi nada. Eu nem ouvi nada. Eu nem vou dizer nada. Nada, nada. Vou fazer nada. Ah, meu Deus, tem que passar esse calção. Dona Olímpia? Dona Olímpia? Mas o que que tá acontecendo? O que que significa isso? Seu calção. Ai, doutor Eduardo, rasgou. Quer dizer que se eu dependesse desse calção pra jogar o meu tênis, eu teria que jogar de cueca, é isso? Já pensou o sucesso que você ia fazer? Quem esteve aqui? Ninguém, não, senhor. Não minta pra mim, Olímpia. Quem esteve aqui? A Zete. Ela veio saber se eu conseguia aquele emprego pra ela. Ai, doutor Eduardo, o senhor me desculpa. Fala pra mim. Doutor Eduardo,
Só me desculpa. Só me desculpa, né? Eu vou costurar pro senhor. Não. Esquece o calção. Eu não vou mais no tênis. Eu tô no escritório esperando o doutor Cristiano, tá? A senhora tá cozinhando alguma coisa? Eu? Imagina. Tá engraçado, tô sentindo um cheiro de queimado. O arroz. Não vai ter a garagem, não? Não, senhora, só um de serviço. Pronto? Oi, eu vou no doutor Eduardo, ele tá me esperando. Ai, dona Inês, sempre com arroz de uísque tem que ficar bem branquinho. E não pode cozinhar muito pra não perder o aroma do Scott. Será que eu botar um pouquinho mais de uísque? Será que eu disfarço o gosto? Me desculpa, mas tô precisando. Lígia com um rapaz aqui, doutor Eduardo com um quilômetro de namorada, dona Inês com seu Cláudio na piscina. Ah, me desculpe, mas só bebê. Dona Lígia não esteve aqui. Hã? Cadê teu patrão? No escritório. Que mal lhe pergunte. Aonde o senhor estacionou? Em frente ao prédio. Tem vaga de sobra. Por quê? Que Deus é grande. Que cara é essa, rapaz? A Lígia tem outro homem. O quê? Um amante? Não fala essa palavra, Eduardo. Foi você que falou. Eu falei outro homem. Outro, que não eu. Me desculpe, mas o nome do homem da mulher da gente, quando não é a gente, é o amante da mulher da gente. Lígia. Oh, amiga, oi. Obrigada. Pelo visto, só vai ter toalha hoje no jantar. Como é que é? Ah, meu Deus, tudo errado, tudo errado. A truta torrou, o arroz queimou. Me ajuda aí, corta essa cebola aqui pra mim, por favor. Ainda tem que fazer o purê de manga e a farofa de banana da terra. Ai, mas vai ser isso a sobremesa? Não, isso é a guarnição da truta. Coisa de gente chique, né?
garrafa. Ah, meu Deus, e a sobremesa que ficou lá no porta-mala da dona Lígia ainda, meu pai? Hoje não tá dando nada certo nessa casa. Ah, nessa? Porque você não viu lá em casa, minha filha. A dona Vera saiu com 4 malas e ainda falou assim bem na cara do seu Cláudio. Eu vou. Vou embora, mas levo tudo comigo. Inclusive a empregada. Ei, tu tá chorando por causa de quê? Por causa da cebola. Não! Que isso, dona Inês? Tava chovendo lá embaixo? Olímpia, telefona pro Nildomar e diz pra ele que eu preciso falar com ele. Ô, Zefinha, você tá aí? Como é que ficaram os pontos? Acho que bem. Tá doendo, não? Doendo? Ai! Oi! Que tal? Vai descansar, vai descansar. Não briga com essas coisas, não, Zefinha. Tchau. Pois é, né? Dona Inês, a senhora tá um caco, hein? Mas também que ideia é essa? Subir 6 andares de escada? Olímpia, para de falar e liga pro Nildomar, faz favor. Alô, Nildomar? Cadê ele? É aquele faxineiro que eu não gosto dele, tá na portaria. Deixa eu falar com ele. Deixa eu falar. Alô? Olha, faz favor, você me liga com a Vera, a esposa do síndico. Isso, 404. Como é que não mora mais aqui? Esse faxineiro é burro, né? Olha, filho, você fala com o Nildomar quando ele chegar. Explica pra ele que eu preciso falar com a dona Vera, pra ela subir aqui na minha casa, que eu preciso falar com ela urgente, entendeu? Obrigada. Coisa triste. Vamos descansar. Vamos. Dona Inês, vamos tomar um banho. Leva a senhora. É, dona Lígia, não tem jeito não, viu? Vai ter que trocar o miolo. Meu Deus, eu não acredito. Você conhece o Muxaveiro aqui perto? Conheço, senhora. O Face. O Face? Isso. O Face Chaves. Você quer dizer Face Chaves? Exatamente. Todo mundo que quebra a chave, leva lá nele. Vou ter que ir lá, né? Eu não acredito. Esqueci minha bolsa lá em cima. Mas é aqui pertinho, dona Lígia. A senhora vai o seguinte. A senhora sobe da esquadra, dobra a esquerda... Rico. O cara é milionário. O nome dele é Rico. Ele se conhece há anos, Eduardo. Há anos? Quer dizer que você... Desculpe. Eu admiro você. Você é um cara muito compreensivo. Que é isso, Eduardo? Só agora que eu soube, né? Olha aí, ó. Lígia, mais um ano juntos, rico. É. Pelo texto, você tá ferrado, cara. Olímpia! Tem alguém na sala? Oi, Rico. É o cara, Eduardo. Calma. Oi, querido. Tudo bem? Ótimo. Tá vindo pra cá? Tá bom. Já tô na casa da Inês esperando. Tá bom, meu amor. Outro pra você. Beijo. Tchau. Olímpia, tô indo no chaveiro e já volto. Ela marcou com um cara aqui na minha casa? Claro. Elas pensam que você ainda tá em Brasília. Elas quem? Elas, lógico. Ou você acha que a tua mulher tá fora disso? Por que você acha que a Lígia foi no chaveiro? Fazer uma cópia da chave da tua casa pra entregar pro cara. Tua mulher é uma piranha mesmo, hein? É, e a tua, pelo jeito, é uma cafetina. Né? Mas a minha eu mato, entendeu? Mato. Calma, não adianta ficar nervoso, não. Já é corno mesmo. A Olímpia deve saber de muita coisa. Onde é que vamos dois? Não falei que não é pra entrar na cozinha. Olímpia, quem esteve aqui? Só quer saber agora ou antes? Por quê? Esteve alguém aqui? Quem falou? A senhora falou agora ou antes? Antes de quê? Antes de quê? Pergunto eu, Olímpia. Não teve ninguém aqui, não, senhor. Nem agora, nem antes, nem durante, nem depois. É, e quem bebeu esses uísques aqui? Uísques? É. É. Será que foi Dona Inês? A Inês? A Inês não está, não. Tá no sítio. A Inês? E quem, Dona Olímpia? Ela não me pergunta mais nada, não. Por favor, não me pergunta mais nada, não. Cristiano. Ela está escondendo alguma coisa da gente, Cristiano. Olha aqui, ó. Esse copo tem batom e esse não tem. A festinha aqui foi boa, Eduardo. A Inês está no sítio. Será? Pensa bem, ela acha que você está em Brasília. Tem gato na tuba, Eduardo. Vocês dois, vocês saem dali. Tá maluca? Ué, quem é assalariado aqui, doutor? Não sou eu, então sou eu que abro a porta.
Oh, obrigada. E flor pra dona Inês. Você mandou flores pra Inês? Eu não, quem mandou flores pra Inês. Quem mandou flores pra Inês? Não, isso aqui. Ah, tudo é igual, mas estou triste. Porque não tenho você perto de mim. Perdoa-me por esta tarde assinando gatinho. Eu falei que tinha gatinho na tuba. Ah, dona Olímpia, além da Zete, quem esteve aqui hoje? Ontem chegou a conta de luz. Eu disse hoje. Hoje chegou a conta nenhuma, não, senhor. Ah, doutor Cristiano esteve aqui. O suficiente para ver a dona Lígia sair. Não. Por que, que a senhora não me disse que a dona Lígia esteve aqui? Por que não me disse quando eu lhe perguntei? Ah, doutor Eduardo, não faz isso comigo, não, senhor. Pelo amor de Deus, não me corta na parede que eu sofro dos nervos, doutor. Mas que dinheiro é esse aqui? Esse aqui? Fala, Olímpia! Dona Lígia que me deu. Suborno, viu? Suborno. Ela sabe demais coisas, tá sabendo de tudo. Aperta ela. Que aperta ela? Ah, doutor, não faz isso, não. Só sabe que eu simpatizo com o senhor. Dona Olímpia, eu estou pensando seriamente em lhe dar um aumento. A senhora gostaria? Hã? Oh. Só que eu não posso aceitar, não, senhor. Posso aceitar, não, porque eu posso ser tudo, mas desonesta eu não sou, não. Eu não posso aceitar seu aumento, porque Dona Inês já me aumentou hoje. A Inês não está no sítio? Ontem. Anteontem. A minha memória tá péssima. E por qual motivo a Inês iria te aumentar? Ah, nenhum motivo, não, senhora. Nem queria. Eu que apliquei um golpe em cima dela. Golpe? Quanto você conseguiu com esse golpe? R$50. R$50? Minha função. Alô? Ah, um momentinho. Vou ver se está. Não, eu não tô pra ninguém. Ele não tá pra ninguém. Urgente? Quem gostaria? Salete da Dança do Ventre. Oh, Salete? Alô? Salete? Tudo bem, Salete. Fica junto. Não deixa ela fugir. Oi, querida. Diga. Eu não acredito, mas que maravilha. É mesmo? É claro. Eu tô tranquilo. Eu te espero, lógico. Tá bom. Outro grande pra você. Zalete, oh, você é maravilhosa, hein? Tchau, tchau, querida, tchau. Muito bem, dona Olímpia. Quer dizer que a dona Inês lhe deu um aumento de R$50? Pois eu vou lhe dar R$60 de aumento. A partir desse mês? Como a senhora quiser. Doutor Eduardo, o senhor é danado, hein? Que é isso? Posso ir agora? Vai. Santa de Valente da Silva. Quem é essa Salete aí do telefonema? Uma moça que viveu do meu lado no voo de Brasília, só isso. Ah, tá. Você aproveitou pra dar uma cantadinha na moça? Mas que cantadinha o quê, Cristiano? Ela achou meu celular que caiu no avião. Ela vem dançar numa festa aqui perto, vai deixar aqui o celular pra mim, só isso. Eu tô preocupado em descobrir o que as nossas mulheres andam aprontando. R$50, tá? A Lígia pagou a Olímpia pra ela não dedurar o encontro da Lígia com o cara aqui dentro da tua casa. Pra Inês dar um aumento no meio do mês, a empregada tá chantageando ela, ora. Você acha? Mas é claro. Vê que ela pegou o gatinho tomando do meu uísque, entendeu? E chantageou a Inês. É isso. Isso explica as flores e os copos. Porra, Eduardo, será que as duas resolveram nos cornear no mesmo dia? Estão pagando suborno com nossa grana, com nosso dinheiro. Ah, Cristiano, mas eu mato. Eu mato. Calma, não adianta ficar nervoso. Já é corno mesmo, né? Olímpia! A Inês está em casa. Agora, e agora? Seguinte, escritório. Pega os copos e as flores e vamos lá para o escritório. A gente ouve tudo lá de dentro. É, a gente espera o rapaz chegar, a Lígia voltar, o gatinho aparecer e dar um flagra nos quatro. É isso que nós vamos fazer. Dona Olímpia, não se mexa. Preste bem atenção. Eu e o doutor Cristiano não estamos em casa. Você entendeu? Não. Nós não estamos em casa. A senhora não nos viu, não nos ouviu. Nós não existimos. Olha aqui, ó, pra comprar um presentinho pra senhora. Olha que bonito, tá bom? Eduardo! Shhh, quietinha. Olímpia!
Você não tá me escutando? Tô, dona Inês. E aí, dona Inês? Que dinheiro é esse? Pra comprar pão. 50 reais de pão? Tá uma baita liquidação lá na padaria da esquina. E esse vaso? Aquele que a senhora ganhou no seu aniversário. Isso eu sei, eu quero saber o que você tá fazendo com ele na mão. Pra colocar as flores. Que flores? As que chegaram. Onde é que elas estão? Comi. Você comeu as flores? Do talo pra cima. Desde quando você come flor, Olímpia? Desde hoje de tarde. Olímpia, me dá esse vaso. Vamos conversar sobre isso direito. Que flores são essas? Dona Inês, só me dá só uma licencinha. Onde você vai? Que é isso? Olímpia trancou a porta e levou a chave. Olímpia, me dá essa chave. Ó, eu como. Já comi as flores, como a chave numa boa. Me dá essa chave, Olímpia. Ah, dona Inês. Olímpia, a chave. Me dá. Inês, vem aí. Pega o cartão, as flores, vem. Vamos. O que esses copos estão fazendo aqui, Olímpia? Ah, dona Inês, vamos conversar lá fora. Lafados aqui dentro. Ah, dona Inês, vamos conversar lá fora. Vamos lá. Que copos são esses? Ah, dona Inês, estou preocupada com a senhora, hein? Hoje a senhora não está bem. Primeiro a senhora não reconhece o vaso, agora a senhora não reconhece os copos? Ela levou os copos. Ué, claro. Mandou a Olímpia lavar a prova do crime. Vamos olhar, vamos olhar. O que significa isso? Rasguei. Mas eu pago a senhora quando eu receber o aumento desse mês. Que aumento desse mês? Eu disse que te dava um aumento a partir do mês que vem. Mas o doutor Eduardo achou melhor me aumentar a partir desse mês. Como achou melhor? Desde quando o Eduardo sabia que eu tinha te dado um aumento? Olímpia, o que está acontecendo aqui? Um desfalecimento. Quando você falou com ele? Ontem. Como ontem? Se ele está em Brasília. Ah, não foi ontem? Olímpia! Eu vou levar o vaso para a cozinha. E que copos são esses? De novo, esses copos, dona Inês? Sua ideia já está ficando fixa. E aí, Eduardo, o que está acontecendo? Eu não consigo ver. Ai, Inês, segura para mim, estou muito apertada. Inês, nem te conto. Não consegui parar um minuto hoje. Tava esperando um homem aqui. Tive que descer pra falar com o outro homem. Que me indicou um outro homem. É muito homem. Tô exausta. Ora, esperava um, desceu pra falar com o outro, que indicou o outro. Só aí já são três, né? Sua mulher é saciada, hein? Eu achei esses dois copos no escritório e o calção do Eduardo de tênis todo rasgado, escondido. Eu tô começando a achar. O Eduardo te trai. Que isso, Leija? Tá maluca? Isso é coisa da Olímpia. E esse batom aqui? Só pode ser da Olímpia. Desde quando Olímpia usa batom, Inês? E aí, o que está acontecendo? Pelo barulho, a Olímpia está pondo a mesa. Será que elas pretendem convidar os amantes para jantar aqui? Eu não sei. É, não dá para entender, elas estão cochichando. Elas devem estar combinando mais sacanagens, é lógico. Como que o Eduardo pode ter trazido uma mulher aqui se ele está em Brasília? Bom, isso é o que ele disse para você, né? Você está maluca? Inês, hoje é sexta-feira. Dia de tênis do Eduardo. Vai ver, ele chegou mais cedo de Brasília com ela. E como ele pensa que você tá no sítio, veio buscar o calção e beijinho pra cá, beijinho pra lá, sujou o calção de batom. Agora, essa mulherzinha é bem atirada, né? Porque rasgar o calção assim, desse jeito, gente, que isso? Mas eu não saí de casa. Claro que saiu. Cheguei aqui, você não estava. Eu saí por 15 minutos. Tempo suficiente pra ele entrar aqui com ela, tomar um uísque. Mas se o Eduardo esteve aqui, por que a Olímpia não me disse nada? Tapar a boca da Olímpia é fácil. Foi por isso que ele deu um aumento a ela. Olha, Inês, eu não queria falar nada, não. Mas eu sou obrigada a confessar uma coisa. A Olímpia deixou escapar que o Eduardo tá conseguindo um emprego de faxineira pra uma amiga dela na casa de uma das namoradas dele. Uma das namoradas dele? Lixa!
Será que o tênis deles da sexta-feira não é tênis coisa nenhuma? Não vem, não. O Cristiano não tem nada a ver com isso. Ah, isso é o que a gente vai saber já. Olímpia! Olímpia! Caiu! Olímpia! Foram atrás da Olímpia na cozinha. Elas foram se certificar se o jantar dos amantes está no ponto. É agora, Eduardo. Vamos desmascarar essas duas traidoras agora. Não, calma. Não vamos acusar sem provas. Elas vão negar. Nós vamos esperar e pegar cada uma com seu amante. Aí sim! Repete pra mim o que você falou pra Lígia. Da chave do carro? Você faz de idiota, Olímpia. Dona Inês, eu preferia que a senhora não soubesse. É verdade. Doutor Eduardo tem namorada. Tem uma até que faz assim, dança do ventre pra ele. Ela vem enrolada num tapete, dança toda sensual pra ele que tá vindo aí. Aí onde? Aqui. Ouvi os dois conversando pelo telefone. Eu não acredito! Ele vai ter coragem de trazer uma das namoradas dele aqui? Eu vou pegar essa mulher lá embaixo! E nem você não pode, tem que esperar o rapaz de joalheria. Que rapaz de joalheria? Você acha que eu vou comprar um relógio pra esse pilantra? Agora, ele se acha, né? Ele se acredita. Agora, eu tenho um homem que me ama, tá? Que me dá flores, bombons, gatos. Ah, quem é esse? 404, minha amiga. Telefone tocando. Ah. Deixa que eu atendo, é meu. Mesmo toque. Ela tem 404 homens. Eu não consigo pegar nem o Nildomar. O celular da Lígia tá tocando, elas vêm rindo. Não sai daí, que agora é minha vez. Me espera, hein? Alô? Quem? Ah, é o chaveiro. Claro, porque tem segredo, né? Não tá conseguindo ligar o carro, eu vou ter que ir lá. Segredo não se diz por telefone, querido. Eu tô indo aí. Não, tô descendo. Eu vou por você. A dona Inês, a senhora vai sair? E a truta? A truta? A truta! Pode deixar que eu vou encontrar quem coma a minha truta. Eu não acredito. Em 15 anos de casado, a Inês nunca usou essa linguagem comigo. Truta! Cristiano, ela disse que vai arrumar alguém pra comer a truta dela. Calma. Se envergonhe. Eu sei, não é fácil para um homem saber que a mulher dá a truta. Ai, meu amigo, nossas mulheres são duas piranhas mesmo. Né? A tua vai dar a truta e a minha vai encontrar com um homem com quem ela tem um segredo. Peraí. Quantos homens será que ali já tem? Não vai sair nenhum móvel daqui. Pra onde é que você tá levando tudo isso? E como não vai dizer? Não encosta, não, hein? Você tá louca, é? Tem um caminhão de mudança aqui embaixo, você sabia? Espera um momento, olha só, isso aqui é meu, não é assim não, entendeu? Não vai levando assim não. O que você tá pensando na vida, meu filho? O que você tá pensando? Essa casa é minha! É minha! É minha essa casa, mas eu... Mantenha a calma, que a gente conversa, né? Tá certo? Fica tranquilo. Calma, Inês, calma. Eu tô calma, Liz, eu tô calma. Eu só quero pegar essa dançarina lá embaixo. Gente, não conseguiu? Pelo amor de Deus, Chinoco, não faz isso comigo. Vai até Santos, se joga no mar, mas me consegue essas trutas. Nadimar, então se joga no rio. Dona Olímpia! Esquece. Quem vai ter que se jogar sou eu. Dona Olímpia! Ah! O senhor me chamou? Por que a senhora não me disse que a dona Inês estava em casa? Ah, a dona Inês está em casa? Ela e dona Lígia acabaram de sair. Peraí, acabaram de sair ou estão em casa? Dona Olímpia, não me tire do sério. Que segredo que a senhora está me escondendo? Dona Inês que me pediu, não posso contar não, senhor. O senhor que não tinha que chegar mais cedo de Brasília. E que chave é essa que dona Lígia mandou fazer? Hã? Não vou dizer não, senhor. Por quê? Ela disse que se eu soubesse, eu matava ela. Eduardo, eu tô precisando de um whisky. Dois. Três.
Não, doutor Eduardo, obrigada. Não posso não, duas doses pra mim já é demais. Sai do prumo. Já fico me sentindo no lugar da dona Inês. Beijando na piscina. Beijando quem? Ninguém. Ninguém tava com ninguém, fui eu. Absurdo esse bando de tralha aqui na porta do elevador. Realmente. Inês, calma. Tô indo lá no chaveiro e já volto. Não toma nenhuma atitude antes de eu voltar, hein? Nildomar. Pois não? Que tapete é esse aqui na portaria? Os homens já vão levar. E cadê a mulher? Já deve estar chegando, né? Tá chegando, né? Tá certo. Só que quando você chegar, querida, quem vai estar lá em cima? Sou eu. Ô, doutor Eduardo, vem cá. Que isso, doutor? Ô, doutor. Senta aí. Ô, pode começar a falar. E com detalhes. Vai, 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 vai. Bora. Vai lá. Na porta. Isso. Na porta. Agora eu preciso descobrir onde a Vera vai mandar tudo isso. Eu tenho que bloquear essa mudança aqui. Vai, vai, vai. Bora, vai. Vai, vai. Vai. Aqui tá mais pesado que antes. Porra, vai. Vai. Olha a porta aí. Vai. Ajuda aqui, rapaz. Mas onde é que se meteu o Nildomar? Jack! Escuta aqui, Nildomar. Mudança no prédio, no dia de reunião de condôminos, não tem o menor cabimento. O condomínio inteiro querendo descer e só o elevador funcionando? De onde é que tá saindo essa mudança? No apartamento do seu Cláudio. Cláudio? Isso. O síndico? Isso. Tá se mudando sem me avisar nada? Uhum. Bom, se ele tá mudando mesmo, amanhã eu serei síndica. Aí, pegou seu jeito aí, valeu? Se vira aí que eu vou carregar o tapete. Te devo satisfeito, negão, porque essa merda aqui já me ergueu os balos. Vai, pai. Senhor? Pois não? Boa noite, apartamento 603. Dona Lígia? Não mora nenhuma dona Lígia no 603, meu amigo. Ela é amiga da dona Inês Palhares. Eu sou do Rico. Só um minutinho. Santa Divanete da Silva, me ajuda. Faz eles acreditarem em mim. Onde é que elas estão? Não sei. Não sei, doutor Eduardo. Não sei. Também não sei o que tanto o senhor quer saber da dona Inês, se daqui a pouco sua namorada tá chegando aqui. Minha namorada? Mas o que é isso? Ficou maluca? Salete, a dançarina do ventre. O senhor esqueceu que eu vi o senhor combinando tudo no telefone? Deixa de ser tonta, dona Olímpia. Eu conheci a Salete agora. Ela só veio entregar meu telefone celular que eu esqueci no avião, ora. O que é isso? E de onde a senhora tirou que ela é minha namorada? Foi o senhor que disse. Eu? Ah, ela só tá te enrolando, Eduardo. Tá ganhando tempo pra não revelar onde estão aquelas duas piranhas. Que é isso? Piranhas, sim. Que é isso? Ah, então é isso. Dona Olímpia, não me obrigue a usar métodos mais violentos. Doutor Eduardo, eu juro por todos os segredos que eu guardei até agora. Que onde elas estão, eu não sei. Ó, o interfone. Não, deixa que o Cristiano atende. Alô? Doutor Eduardo? Seu Cristiano? É que tem um rapaz aqui que quer falar com a dona Lígia. É rico, né? É rico, seu senhor? É rico. Então, ok. Pode subir, meu amigo. Afinal, quem era? O amante da Lígia. O quê? Aqui, ó. Você pega essa garrafa,
Eu pego essa, quando ele entrar, a gente... Não, não, não! Nós precisamos dele vivo! Me ajuda a levar a Olímpia lá pro escritório, vem! Ah, doutor, dá faz comigo, eu preciso voltar pra minha cozinha. Não, a senhora tem que nos obedecer! Viu? Isso sim! Vamos! O que, que é isso? É um sequestro, é isso? Cristiano! Oi! Pega dois rolos de gás ali na minha maleta, vem cá! Oh, doutor Eduardo, pelo amor de Deus, o que, que você vai fazer, doutor? Não faz isso não, doutor. Senta! Amarra ela bem forte, daqui! Vou amarrar! É, não vai doer nada, não. Olha a violência, hein? Como será a cara do cara, hein, Eduardo? Todo amante tem a cara igual. É? Ai! Ai, o que é isso? Ai, os direitos humanos, relaxa, gente! Relaxa, relaxa, que depois a senhora vai ganhar um dinheirinho, tá? Acredito nesse engarrafamento. Espero que a Anês não tenha feito nenhuma loucura. Boa noite. Boa noite. Boa noite. A dona Lígia ou a dona Inês estão? Como, sério, qualquer uma? É, eu venho da parte do Rico. Ah, você não é o Rico. Não, ele me mandou aqui para atender as duas senhoras. O Rico é só um cafetão. Elas não estão? É, estão no banho. Ah, claro. Não, mas pode entrar, fique à vontade. É. Com licença, por aí. E essa maletinha aí é o quem? Tá, aqui eu tenho tudo que elas precisam. A gente tem que vir prevenido, sabe como é? Sei. Senta. É o seu serviço, né? Claro. Como assim? A atender freguesas em casa? Quando elas preferem domicílio, sim. É bom. Na residência nós podemos dar mais de nós. Tratá-las com mais atenção, mais carinho. O tempo é delas, sabe como é? Eu vou dar uma porrada nesse cara, Eduardo. Agora, no Rico é mais espaçoso. Tem mais alternativas, é mais confortável. Tem sempre um drink, né? Aqui também tem. É, se quiser. Se você quiser. Não, obrigado. Eu não bebo serviço. Ah, não, é? Que bacana. É um drink é sempre mais estimulante, assim, não é? E a dona Lígia, a dona Inês... Usam muito esse serviço delivery, é? Não entendi. Entendeu, sim, mas eu explico não, melhor. Que, o que nós queremos saber é se elas costumam frequentar o Rico. Ah, a dona Lígia eu vejo sempre por lá, a outra eu não conheço. Desculpa. É que são muitas freguesas e fregueses circulando. Como assim fregueses? Vocês atendem homens também? Se o senhor estiver interessado. Ah. Que você gosta? Quer dizer, de atender homens? Ofício é ofício, mas podendo escolher, eu prefiro as mulheres. Elas gastam mais, o dinheiro não é delas mesmo. Elas não são tão diretas quanto os homens, a gente demora mais. Mas é mais prazeroso, né? Que pena. Como? Que pena. Desculpe, eu não entendi. Por que que com as mulheres é mais prazeroso? Por quê? Eduardo? Não me chama assim que eu não gosto, você sabe disso. Nós nem nos apresentamos, não é? É, como é seu nome? É, Carlos Alberto. Dudu, encantado. Claro. E Titiane e eu somos casados. Espero que você não se importe com isso. Como assim, casados? Não liga. Enquanto nós não entrarmos na igreja vestida de noiva assim, ele não aceita esse título. Oh! Oh! Que isso? É, nada, é o Rottweiler de Titiano. Desculpa, a dona Lígia vai demorar muito ou não? Olha, por mim, eu espero que ela nem volte aqui. É melhor você ir para a sala da TV e eu vou dizer para dona Lígia que você já chegou. Porque quando ele fica assim, eu tenho que trancar ele e encher de porrada. Alto você, não? Ah. Ai, que bom, odor. Ai, meu Deus. E agora que o Cristiano me mata mesmo? Inês! Cláudio! Isso! Cuida! Se aproxima de mim! O meu tapete!
senhor não vai pra reunião? Nós já estamos na quarta convocação. Eu não posso, eu tô com uma visita dentro de casa. E a sua esposa? Ah, muito bem, obrigado. Amor, tua ideia foi maravilhosa. Eu tranquei o bofe lá na... Bem se vê que a sua esposa não está em casa mesmo, ela tá na cara. Mas eu gostaria muito de saber onde é que ela se enfiou. Eu também. Eu preciso dela e do síndico pra poder começar a reunião. Só Deus sabe onde é que eles se meteram, né? Desde hoje à tarde, na piscina, que não se desgrudam. Por acaso o senhor sabe onde é que eles podem estar metidos? Eduardo, você bateu a porta na cara da mulher. Desde hoje à tarde, na piscina, que não se desgrudam. Bem que a Olímpia falou, se beijando na piscina, com o síndico. Cristiano, 404. Quê? No apartamento do síndico, a Inês está lá. Vou lá. Meu, vamos lá pelos fundos. Eu não tive culpa. Dona, eu não quero nem saber, a senhora vai ter que pagar mais prejuízo. Não, mas é culpa de vocês, vocês aqui frearam de repente. A dona não conhece as leis de trânsito, não, né? Mas vocês aqui frearam. Dona, quem bate atrás é sempre culpado, tá? Que absurdo. Dona, assina esse cheque agora. Peraí que eu vou no carro pegar o cheque. Tá mole não, gente. Mó cara de picareta essa mulher dele. Mentirinha, pode ficar tranquilo que a gente não vai morrer no prejuízo. Eu não acredito nessa... Sai, pô, vamos ficar ruim. Tem dinheiro pra pagar motel, não, mesmo? Ai, eu acho que eu vou desmaiar. Calma, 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 mesmo. Calma, moça. O que é isso? Você tá bem? Tá, que... Só tem mulher maluca aqui, rapaz. Eu não acredito nisso. Mas só tem mulher virada nessa noite. Somos duas bestas, Eduardo. Ele já deve ter olhado pelo olho mágico. Não vou abrir essa porta nunca. Meu Domar, e a minha mudança? Já foi. Dona Vera, tem um recado para a senhora subindo no apartamento 603, o apartamento da dona Inês. Aqui não mora ninguém. Mas como não? Sempre foi o apartamento do síndico. Então mudou-se, né? Pra onde? Pra onde e com quem? O Nildomar deve saber. Nildomar, abre a porta pra mim, por favor, rápido. Licença. Tem alguém em casa? Encontraram! Meu Deus! Ladrão, socorro! Dona, calma, não é isso não, calma. Quem foi que te amarrou dessa maneira? Ai, meu patrão. Ele é louco? É médico. Mas amarrar e amordaçar um empregado desse jeito é o quê, tara? O que, que a senhora tá fazendo aqui, hein? Eu recebi um recado. Peraí. Eu conheço essa letra. Xiii. Tudo é igual, mas estou triste porque não tenho você perto de mim. Assinado Gatinho. Cadê sua patroa? R$50. O quê? R$50. O quê? Agora só solta informação quando muito bem remunerada. Acredito. Ai, que burra, que burra! Eu ainda deixei um apartamento livre pra eles! Ah, mas eu pego eles, eu pego! Peraí, dona. Vamos. Nildomar, você viu a Inês passando por aqui? Por aqui eu não vi ninguém passando. Tá. E a dona Lígia? Entrou na garagem agorinha. Como é que os senhores tiveram a coragem de bater a porta na minha cara? Meu Deus, sangue! Sangue! Será que eu feri alguém na batida? A mousse de frutas vermelhas! Ai, Jesus! Agora que o Cristiano me mata mesmo!
fomos nós que batemos a porta na sua cara. Foi o vento, dona. Sim, aliás, este prédio tem problemas terríveis de corrente de ar. Nossa, senhora. O senhor acha? Eu acho não. Terríveis. Ah, então, por favor, me acompanhe. Não. Eu não posso. Agora, eu não posso. Eu preciso. A senhora, Milar. Eu preciso que o senhor faça uma reclamação por escrito. Não, eu não posso agora. Eu preciso. Não, por favor. Um minuto. Vem cá, por favor. Aqui, me acompanha, por favor. Aqui, por favor. Aqui. Ah, olha aí, desgraçada. Além de me cornear, ainda acaba com todos os meus carros. É justo. Abre essa porta! Abre essa porta! Ai, socorro, quem é o senhor? Calma, a dona Lígia só me chamou aqui pra atendê-la, mas eu já tô indo embora. Ah, é o senhor? Então calma, não, dona Lígia foi muito clara. Olhe quando o rapaz chegar, faz ele se sentar e esperar. Só falta ser a idiota da Zé, que é fofoca. Nildomar, paga o táxi pra mim que eu tô sem dinheiro. Na merda, viu? Nunca me deu uma boa noite, mas pra pagar o táxi eu sirvo, né? Meu amigo, quanto é que deu o táxi? R$50. R$50? Pô, essa mulher foi longe, hein? Meu amigo, eu tenho R$12 aqui. O senhor faz o seguinte: o senhor leva, amanhã o senhor passa aqui pra pegar o resto. Tá bom. Muito obrigado, hein? É hoje, Olímpia. É hoje que ele me mata. Passou por cima do meu cadáver. Eu protejo a senhora, vem. Seu marido tá procurando a senhora, viu? Não tenho mais marido, Nildomar. Não? Você não sabe o vexame que eu passei por causa daquele canalha e da amantezinha dele, a bailarina do ventre. Aliás, ela passou por aqui? Não vi, não, senhora. Domar, você viu o Cristiano passando por aí, não? Eu não sei de nada, viu, seu Eduardo? Eu não sei de nada, viu? Nada. Isso aqui tá pior do que a rodoviária, viu? Dona Inês, a senhora apanhou! Doutor Eduardo teve coragem de bater na senhora. Eu mato aquele desgraçado, Olímpia. Calma, calma. Mato ele. Fica calma. Mato ele. Vou tomar um calmantezinho, dona Inês. Um momento pra me atormentar. Eu mato a Lígia. Eu mato. Fica calma, dona Inês. Aqui, ó. Fica calma. Eu mato ele, Olívia. Eu mato o Eduardo. Não, a senhora não vai matar ninguém. Não vai matar ninguém. Ó, fica calma, fica quietinha. Não, sai daqui. Vou pegar um remedinho pra cuidar desse ferimento. O doutor Eduardo vai me agradecer por isso. Mas é que tá animando hoje, viu? Boa noite. Boa noite. O apartamento do doutor Eduardo, por favor. Mato! Doutor Eduardo, pelo amor de Deus, só mata quem? A Inês! Calma, doutor Eduardo, calma. Vamos até ali o escritório que eu tenho uma revelação pra fazer pro senhor. O que é? Sobre a Inês? O que é? Me fala. Fala, por favor. Vai me falando. Olímpia, o que que é? Abra essa porta! Inês, me agradece por isso. Olímpia! Abra essa porta! Já vai, dona Lígia. Eu mato! Ai, que susto! Eu mato! Mata quem? Mato a Lígia. Onde é que ela tá? O quê? Área de serviço. Área de serviço? Exato. Me acompanhe. Área de serviço? Que história é essa? Que... Lígia, que está... Lígia! Vou agradecer por isso. Lígia, olha aqui! Lígia! Sem certeza, Rico.
Ele está neste apartamento trancado. A senhora chamou? O Rico está desesperado. Se o Rico está desesperado, só imagina o pobre. O vendedor dele tinha que entregar um anel para um cliente que está viajando para o exterior. E por que não entregou? Porque ele está trancado neste apartamento. Neste apartamento? Vou verificar. Ela foi verificar. Mentira daqui! Alô! Onde é que está a vaca da sua patroa? Ela tem vaca? Deve estar no sítio. Eu vou matar aquela piranha. Agora, se você não me disser onde ela está, vou matar você também. Não, calma, calma. Ela está aqui no lavabo. Resolveu redecorar o lavabo. Imagina, quer trocar a privada de lugar. Olha aqui. Olha aqui essa vaca. Olha, senhora, eu desisto. Eu vou deixar a senhora subir, mas a peixeira fica porque a convenção não permite pessoas armadas no interior do edifício. Isso daqui não é uma peixeira, meu senhor, é uma adaga falsa. É que eu sou dançarina do ventre. O senhor não está vendo a minha de jalabá? E nem pense em me mostrar. A senhora me respeite, por favor, que eu estou em serviço. Com gentileza. Com gentileza, minha senhora. Com gentileza, quero subir. A peixeira fica, minha senhora. Isso daqui não é uma peixeira, a meu senhor. A peixeira fica, minha senhora. A peixeira fica. A peixeira fica, minha senhora. A peixeira fica. A minha Santa Divaneide da Silva, me ajuda, pelo amor de Deus, me ajuda, minha moça. Oi. Ai, meu pai. Vem matar quem? O doutor Eduardo, rápido, por favor, porque minha Djalabá ficou lá no hall. Fala português, árabe, eu não entendo. Onde está o doutor Eduardo? Eu preciso falar com o doutor Eduardo. Cadê o doutor Eduardo? É. Na varanda, rejardinando. Resolveu mudar os canteiros de lugar. Vem. Claro. Como é que eu não pensei nisso antes? O Nildomar! Nildomar! Se ele pensa que eu vou deixar o Nildomar libertar ele, ele tá muito enganado. Então é essa sua amante? Que moral você tem pra me falar de amante, hein? Eu só vim trazer o... Cala a boca! Quê? Rapaz de programa, ele? Eu sou vendedor e você cala essa boca. Eu preciso falar com a sua patroa. Eu preciso falar pra ela que foi uma criancice. Mas eu já entendi, já entendi. Só tenha calma. Eu tô calmo, eu tô calmo. Você? Não. Então foi a Olímpia que causou toda essa confusão? Eu mato a Olímpia! Eu mato a Olímpia! Ah, então foi ela! Eu mato a Olímpia, eu mato! Nildomar! A gente está trancado aqui! Eu não tô entendendo a senhora, Danilê! Eu não tô ouvindo a senhora! Eu não tô ouvindo a senhora direito! Olha a perua que bateu na gente! Vamos lá! Vamos lá! Não, não, não! Bota a porta no gás, ganha alguma coisa! Minha senhora, por favor, por favor, por favor, não quero, por favor! Mas o que é isso? Por favor, por que você ganha? Nildomar! Mas o que está acontecendo, Nildomar? Essa mudança não terminou até essa hora? Mas que mudança, dona Lábia? Você deixou a portaria acéfala! Deixei o quê? Pra ficar fazendo gargarejo aqui no meio da rua! Olha lá, dona Lábia, a dona Inês está falando, eu não estou entendendo. O que será que ela está querendo dizer? Um gesto tão simples e você não entendeu? É que a reunião foi transferida lá pra cima! Ah, bom! Se o Nildomar não está atendendo, que já deve estar subindo, ele que nem vem. Barra ele na sala. Cadê a mulher? Ai, quem são vocês? Cadê a mulher? Que mulher? Onde ela tá? Quem são vocês? Marcadores de aluguel? Não! Eu quero o dinheiro da porrada que ela me deu. Tem ninguém em casa, não. Abre essa porta, Olímpia! E você? Eu mato, então quer dizer que não tem ninguém em casa, né, minha senhora? Paraíba, reflexo, mentirinha, vamos ver isso. Olímpia! Olímpia!
Cadê? Vou me enfiar. Julie, você me paga. Não, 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 espera aí. Quem vai pagar meus prejuízos? Ah. Isso! Não, mentira, fica tomando conta dela. Mas o que é isso? O que é isso? Com licença. Dá licença, jovem. Bom, já que estamos todos aqui, podemos começar a reunião. Mas o que é isso? Que loucura é essa? Nossa. Senhor Cláudio, o senhor ainda é o síndico. Assuma sua responsabilidade. Eu já assumi as minhas responsabilidades. E vocês? Podem descarregar o caminhão, porque não vai ter mais mudança. Peraí, peraí. E meus prejuízos, quem vai pagar? A Olímpia? Puta, vambora. Olha aqui, Olímpia. Além do caminhão do rapaz, você vai ter que pagar a lanterna do meu carro, viu bem? E a minha festa de casamento que você me fez perder. O meu calção de tênis que você rasgou. E o cachê do show que eu perdi. O uísque que você bebeu. E a minha comissão. E a minha reunião. Os danos morais. Tudo bem. Agora, se eu disser que eu fiz tudo isso só porque eu queria ver vocês felizes, vocês vão acreditar em mim? Não! Eu pago. Eu pago. Porque se tem uma coisa que minha mãe me ensinou na vida... foi honrar meus compromissos. Eu posso ser de família pobre, mas eu sou de família honesta. Eu pago, viu? O uísque que eu bebi, eu reponho. O calção de tênis também, não tem problema, não. A lanterna aí, o senhor pode ficar tranquilo, viu, seu Cristiano? Pode deixar que eu vou deixar tudo direitinho. O carro da dona Lígia, a festa, o caminhão aí do moço, a comissão do rapaz. O cachê da senhora, viu? Tudo, até os danos morais. A pena que eu não tenho uma maquininha aqui de somar, porque se eu tivesse uma maquininha de somar, eu já ia fazendo os cálculos todo agora. Posso pegar a sua, Dani? Obrigada, viu, Dani? A senhora é muito boa pra mim. A senhora nunca nega ajuda, né? Na hora que a gente mais precisa. Bom, eu vou fazer as continhas direitinho lá no meu quartinho e aí depois eu venho e falo com vocês. E aproveitando... eu vou deixar meu pivô de ouro, doutor Eduardo, de sinal. Pega, doutor. Pai, pode pegar. Dá licença. Olímpia, dá licença. Com licença. Olímpia, eu vou com você, Olímpia. Eu vou com você porque eu sou bom de matemática e eu tenho 12 reais para receber da dona Inês. Eu vou com você. Obrigada, Nildomar. Não, Olímpia. Olha, Olímpia. Olha pra mim, Olímpia. Peraí, não, Domado, me desconcentra agora, não. Olímpia. Olha, eu tenho uma economia guardada que eu não tô usando, mas os 12 reais pra receber da dona Inês. Você pega esse dinheiro, paga todos eles. Pronto. Vai ficar tudo bem. Não é? Vai ficar tudo bem. Bom, e é claro, né, Olímpia? Quando você puder, você me paga, né? O que é que... Olha, Olímpia, quem foi? E a porra aqui pensando que você, sei lá, vai me fazer uma proposta de casamento, uma coisa assim. Olímpia, será que a gente pode ter uma conversinha? Claro, entra, faz favor, doutor Eduardo. Pode entrar. Entra, doutor Eduardo. Dá licença, Olímpia. É que nós precisamos trocar uma palavrinha com você, pode ser? Com licença. Ô, seu Cláudio, pode ficar à vontade. Ô, todo mundo aqui, é? Olha, você não me leva a mal, não, mas é que eu tava fazendo minhas malas. Pega minha mala ali, Nildomar, por favor. Nildomar. Pega, Nildomar. Claro. Abre aqui pra mim.
comigo, por favor. Espera aí, vou pegar minha roupa aqui. Lívia, pode falar, Lívia, doutor Eduardo, eu vou ouvindo. Só vai falar. Olha aqui o teu pivô, toma, toma. Não tem sentido eu ficar com ele, nenhum. Que isso, doutor? Não, isso é fruto do seu trabalho. Não. Não tem sentido nenhum, mas por favor. Não, mas eu sei, doutor. Deixa eu falar uma coisa pra você. Afinal de contas, o que que significa um calção? Imagina o que é uma lanterna. Olímpia, a festa de casamento a gente pode fazer amanhã. E a porrada? Nem foi tão grande assim. Pô, minha amiga, você tá pior do que eu, né? Deixa a minha comissão pra lá. Pronto. Depois eu vou pegar o resto das minhas coisas, tá? Me dá. Você vai embora agora que a gente tá quase. Não posso, meu Domar. Não posso ficar numa casa onde eu causei tanto mal e tanta infelicidade a tantas pessoas. Deixa disso. Olha, se a gente der um aumento, você fica? Tem preço não, dona Inês. O dinheiro é o de menos. Não, escuta, Olímpia, eu dobro o seu salário. Oh. Nossa, dobra. É uma boa ideia. Dobrar o salário é uma boa ideia. Hein? Hein? Dobrar, que tal? Hã? Dá licença, gente. Você trancou a porta? Olímpia! Golpe 122. Patrões comovidos, de Vaneide da Silva. Página 78. Olímpia, você falou sério quando você falou em... Fica ligado, hein? É só começar.